E aí galera, tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez daquele jogo, galera, Xing Ling, que eu não lembro o nome, cara, eu não sei falar ele. Deixa no comentário como é que pronuncia aí, tá? Sempre que eu vou gravar aqui tô esquecendo, tá galera? Eu gostaria muito de pedir o like de vocês nesse vídeo, tá? É muito importante o like de vocês. Mas galera, vamos um assunto aqui antes da gente começar a nossa brincadeira aqui. É a seguinte: esse jogo aqui, galera. Ele tá em fase de teste, vai ficar por 7 dias liberado no servidor e depois eles vão bloquear, tá galera? É o seguinte: eu vou deixar o link aí embaixo do jogo, tá? Vocês têm que baixar o TapTap -tap aí no teu telefone e tentar se registrar para ver se vocês conseguem utilizar o jogo, tá galera? Porque é, foram algumas betas liberada, tá? Não sei se foi para todo mundo. Então faz o teste, tá? Baixa o TapTap, -tap, pega, registra lá o telefone de vocês lá no tap tap e vamos ver se vocês conseguem entrar no site para baixar o jogo, tá, galera? Isso daí vocês tem que tentar aí, tá? A galera, porra, tuba, como é que baixa? Para não sei, sei lá. É assim, galera. Entendeu? É assim, beleza? Vamos entrar aqui no nosso jogo aqui. Já limpamos nossa base aí, vamos ver como é o jogo aqui, cara. Porque tá fenomenal, galera. Tá fenomenal mesmo. O jogo é muito top, tá? Pô, comecinho é assim, tem tudo a melhorar aqui no jogo e vamos que vamos, tá, galera? Vamos entrar aí, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Ó ó, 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 o bonequinho aí, ó. Ó como é que a gente tá aqui, galera. Ó, como é que a gente tá aqui, beleza? Vamos preparar logo nossa base aqui na meiuca, aqui, galera. Deixa eu ver aqui como é que a gente faz aqui, ó. Uma estratégia aqui que eu utilizei bastante, tá, galera? Vem cá, ó. Chega aqui nessa beiradinha aqui, ó. Ó, vamos lá, ó. Porra, o jogo reiniciou, galera. Que macumba é essa, compadre? <laughs> Vai entender, tem uns bugzinhos, tá, galera? Relaxa que tem uns bugzinhos aqui no jogo. Que é normal, tá? É normal. Um jogo novo, até ele se ajeitar, aí vai ser assim mesmo, tá, galera? Vamos lá, vamos lá. Ô, moleque, quer ver? Vamos de novo aqui na beiradinha aqui. Eu acho que é porque eu saí do mapa, galera. Eu acho que é isso, ó. Eu acho que o jogo não reiniciou, não. Tá vendo aqui, ó, galera? Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 24, beleza? Então vamos marcar 12 pra cá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Aqui a gente vai, ó. Vamos marcar para cá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Praticamente nossa base tá aqui pertinho aqui, tá, galera? Então, já vamos começar a nossa construção aqui, ó. Vamos fazer o seguinte: já estamos com o um caixotinho aqui, ó. Vamos colocar o caixotinho aqui pra construir, né, galera? E show de bola, beleza? Show de bola, vamos fazer o chãozinho aqui pra gente. Vamos fazer um. Vou fazer um chão, tá, galera? Bem bolado mesmo. Pra vocês terem uma ideia, ó. Vai ser três. O cômodo vai ser três por três, tá, galera? Essa é a grande estratégia da parada, beleza? Vamos lá. Já vamos começar a construir nosso cofre aqui, tá, galera? Joga pra cá, beleza, show. E joga pra cá, tá? Jogar pra cá. Tá bonito. Tá bonito o nosso espaço aqui. Para daqui tá meio zoadinha ainda, tá, galera? Tá meio zoadinho ainda. Vamos colocar uma porta aqui. Vamos colocar aqui, ó. Uma porta. Beleza. Sempre assim, tá, galera? Sempre assim, ó. Aí aqui a gente pega, joga outra porta, ó. Joga outra porta aqui. Devagarinho a gente vai construindo a nossa base boladona, tá, galera? Care, tuba. Clica aqui. Ah, tá. Agora foi. Às vezes dá umas travadinhas, né, galera? Às vezes dá umas travadinhas aqui, beleza, show. Joga pra cá, vamos fechar aqui. Tá ficando bonita, né, galera? <laughs> Moleque! Já estamos construindo o nosso cofre, galera. Já estamos construindo o nosso cofre. Beleza, show. E aqui fechou, tá, galera? Fechou aqui bonita aqui. Vamos lá, aperta um X. E agora, galera, o que, que a gente tem que fazer aqui, ó? Nós temos um baú aqui, ó, guardado. Cara, essas paredes aqui é muito grande, né, galera? Essas paredes aqui é muito grande. Vamos. O que a gente tem que fazer aqui, galera, para mudar o baú? Agora eu fiquei na dúvida aqui como é que vai pra mudar o baú. Mas vamos lá, vamos jogar umas paradinhas aqui dentro. Vamos jogando pedra, né, galera? Pedra a gente não precisa. A gente precisa de mais corda para fazer mais baú aqui. Então, galera, o que a gente vai fazer aqui? Vamos jogar essa parada aqui pra cá. Depois a gente faz mais baú, beleza? Vamos jogando essas paradas pro baú aqui. Vamos comer essa paradinha aqui, galera. Vamos comer essa paradinha aqui. Beleza, show. Show de bola. Joga essa parada pra cá. Aquilo ali eu vou ficar porque eu vou farmar, né, galera? Eu vou farmar as paradas Todinha aqui. Tô olhando pra baixo aqui porque eu tô no jogo, tá, galera? Não tem jeito. Tô no jogo, vamos fazer o seguinte: Vamos farmar ou a gente vai construir nossas paradas aqui, ó, galera? Dá pra gente construir isso. Esse... Ó, já tomou um nível, ó. Dá pra construir a fogueira. Essa parada aqui eu não sei o que, que é. Tem que ver o que, que é isso aqui. Não sei, não sei o que, que é isso aqui. Esse daqui é aquela parada de serralheria de boa, tá, galera? Vamos lá, vamos invadir uma. Vamos invadir uma floresta aí pra gente poder pegar madeira aí. E vamos ver o que a gente consegue aí, tá, galera? Tô boladão aí, aqui pedaço, né? <laughs> galera, esse jogo vai vir em português, vai vir na Play Store e vai arrebentar, tá, galera? Pode ter certeza que esse jogo vai arrebentar e vai ser brabo, vai ser brabo, tá, galera? Ah, tá. A energia tá ali amarela, tá, galera? Beleza, show. Deixa eu ver se tá no ultra aqui, galera. Tá no ultra show. Vamos lá, vamos invadir aqui pra gente ver se a gente consegue dar uma farmadinha legal, tá? Deixa o like, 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 like. <laughs> Arrebenta aí, galera. Arrebenta... Caraca, tô peludão, né, galera? Porra, mano. Vou cortar meu pelo na sexta, vocês vão ver. Na sexta-feira eu corto o pelo. Beleza, galera? O que eu vou fazer aqui? Ah, já dei mole aqui, galera. 16, beleza, já era. Já capotou. Já capotou, não deixou nada pra gente. O que eu vou fazer aqui, galera? Eu vou matar todos os zumbis aqui. Beleza? Vou matar todos os zumbi aqui pra se agachar aqui. Eu vou tentar jogar no PC, cara. Já era, olha lá. Às vezes buga, tá? Você mata ele, mas não mata. Vai entender que macumba é essa, galera. <laughs> Abaixadinha ali, ó. Vamos pegar ele ali de boa. Show. Olha lá. Tem que dar duas nele. Caraca, não tá dropando nada? Que isso? E ele corre, tá, galera? Ele corre. Vamos pegar logo aquele ali ó, por trás ali. Show de bola. Já era, capotou. Não estão dropando nada, rapaz. Que parada estranha. Tem outro aqui de costa aqui pra gente aqui, tá galera? Vamos começando devagarinho, estamos no nível 5 já. Subi de nível é muito rápido. Beleza. Já matei o porcolito Beleza, show. Vamos lá, tô com 1, 92, ia molinho de matar essas puta aqui, galera. Vamos matar todo mundo aqui e depois eu vou deixar farmando aqui de boa, tá galera? Vou deixar farmando aqui de boa. E vamos lá, vamos lá. Show, show de bola. Caraca, rapaz. E a paciência daqui tá agredindo a gente, galera. Esse daqui é aquele de 80 Beleza, rapaz, eles são feios Mano, eles são feio, Aí esse aqui dropou uma paradinha aqui, ó Ah, tem que comer aqui Vamos, depois a gente come Cara, tem zumbi pra caramba, galera Tem zumbi pra caramba Eu vou conseguir matar todo mundo aqui? Já era, capotou Come aí, ó Comemos uma paradinha aqui do javali Beleza, show Vamos lá, galera Tô tentando fazer com o Facecam que Se não der certo Vou ter que tirar, hein, galera Vou ter que tirar aqui Porque teve um vídeo que eu fiz com o Facecam E ficou travando na hora de renderizar no Sony Vegas, galera Beleza, show Isso aí, ó Já fizemos nossa mochila, né, galera Já fizemos nossa mochila o Braço tá que tá, galera O braço tá que tá aqui E vamos lá, vamos lá Tem... 9 minutos já de vídeo, hein, galera 9 minutos de vídeo já era, capotou. Aqui a gente tem que pegar esses bichos, aqui, tá? É comida, né, galera? Comida, esses bichos aqui é importante demais. Vamos pegar o zumbi aqui, tá? Opa! Tem mais zumbi ali, galera. Que isso? Tá aparecendo esse zumbi da onde, mano? Da onde? Tomara que não venha. Tomara que não venha, boot, né, galera? Se não vier, a boot, tá ótimo, né? Beleza. Se abaixa aí, vamos pegar logo aquele ali por trás ali. E vamos lá, vamos lá. Capotou, ó. Subimos pro nível 6, tá, galera? Subimos pro nível 6. Pega aí, ó. Aqui tem um zumbi aqui, ó, galera. Tem um zumbi aqui, ó. Pensei que tava no final do mapa. Mas tem mais zumbi pra cá, cara. Que macaco! Caraca, galera! Esse aqui é boladão. Tá vendo aí? A gente era pra pegar a arma deles, né? Um erro aí do jogo aí, que acho que eles vão consertar essa parada aí, ó. Tá vendo ali, ó? Tá caída ali a arma dele, mas o que a gente não pega? Pô, ia ajudar pra caramba. Parece que é um pé de cabra, né, galera? Parece que é um pé de cabra. Vamos lá, vamos pegar ele por trás ali, beleza, show de bola. Ó, esse aqui so, so, dropou corda, né? Vamos ver, ó. Vamos ver o que desbloqueou aqui pra gente. cara moleque! Estamos desbloqueando tudo aqui, hein, galera. Estamos ficando como? Carne de pescoço. Galera, de repente, se tudo der certo, eu vou fazer uma live desse jogo no final de semana, tá? E de last day também, tá, galera? E de last day também Beleza, show Olha lá, bate e o bicho não morre, mano Eu acho que acabou aqui Acho que matamos todo mundo Matamos nada, cara Aí o mapa é gigante, cara Imagina a nível 2 Como que deve ser Já era, capotou, parceiro Capotou Aí ele ficou morto ali, ó Pega pego esse pano verde aí Beleza, show de bola Eu vi que... Ah, tinha mais um para cá, ó Eu sabia que tinha mais um para cá Vamos ver a, bo... a nossa faca aqui, o detalhe da nossa faca, galera É que... Tá acabando já Tá acabando a nossa faca Aqui, ó, galera Tem um para cá, beleza, show Aí eu vou botar pra... Ih, rapaz, esse daqui é carne de pescoço, tá? Esse aqui é de 80, vamos ver quanto a gente tira de dano 48 também só porradão, mano, olha lá Ah, moleque, rebocando, parceiro Rebocando mesmo Vamos ver, galera, vamos ver Rapaz, tem que pegar esses putos aqui por trás Aqui, ó Beleza, beleza, beleza Vamos, vamos, vamos no braço, né, parceiro? Vamos no braço Tirei 18 por trás também tá tira, viu, galera? Top Vamos lá no final lá, tá, galera? Vamos... Ih, rapaz, tem outra ali, cara Que isso? Rapaz, que tanto zumbi é esse, galera? Que tanto zumbi é esse? <laughs> Só porradão, malandro aí. Beleza, beleza. Tem outra ali, galera. Vou ter que comer uma parada aqui, galera. Vou ter que comer uma parada aqui. Vou ter que comer uma parada aqui, beleza, show. Come aí. É 5, galera. É 5. Vamos comer logo tudo aqui então. Show. Pulou pra 92. Oitenta... 81, tá, galera? 81. Se abaixa, eles vão pegar logo aquele ali por trás ali. Eu quero matar todos os zumbis. O resto eu vou fazer aqui sozinho, tá, galera? O resto eu vou fazer sozinho. Já sapeca ele. Toma, parceiro. Aqui é o tuba. Aqui é o tuba. Aqui não tem brincadeira não. Valeu, galera? Aqui não tem brincadeira não. Beleza, galera. Eu vou deixar no automático aqui. Eu queria fazer só a gameplay junto com vocês aí. Pra ver se ia ficar da hora, tá? Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Valeu. Tamo junto. Abração. Fui.